Mais uma nova criatura misteriosa apareceu na internet. Olhe bem pra essa foto e me diga o que acha que é isso. Um monstro? Um animal bizarro? Um chupa-cabra? Bom, teoricamente esse monstro foi achado lá na Colômbia. E junto com ele também apareceu na internet dois vídeos estranhos. E hoje então nós iremos mostrar pra vocês a verdade a respeito de toda essa história. Mas antes, é claro, se inscreva no canal se não é inscrito. E como de costume, vai deixar logo o seu joinha. Yeah! Deixou o joinha, já é um inscrito, então tá tudo certo. Bora pro vídeo. Puxa a vinheta. Fala galera, beleza? Bom, eu sou o Lucas Criatura Marques. Opa galera, eu sou o Daniel Monstro Molo. E não é de hoje que criaturas estranhas e diferentes são encontradas ao redor do mundo. E depois, quando colocadas na internet, a galera fica em pânico, querendo saber que bicho é esse. Então pra você que ainda não viu a imagem, se liga aí. Essa é a imagem mais recente de uma criatura desconhecida que está bombando na internet. Junto com ela também apareceu um vídeo da suposta criatura se mexendo no chão, tentando atacar alguém. E junto com esses dois arquivos, existe mais um vídeo. Esse vídeo já mostra várias criaturas dessas nadando na água. Uma cena que chocou muitos internautas por não saber do que se tratava. Será mesmo então que essa criatura foi encontrada? Todos os vídeos são da mesma criatura? E o lugar? Qual seria o lugar que essa foto foi tirada? E esse animal, ele existe de verdade? Bom, vem com a gente que a gente vai responder tudo isso agora. A criatura medonha. Bom, a história então, galera, começou a circular na internet dizendo que essa foto foi retirada em algum lugar lá do sul da Colômbia. No caso, eles encontraram essa criatura perdida no meio do mato lá no sul da Colômbia. Mas assim como várias outras criaturas que aparecem na internet, essa mesma foto apareceu na internet com vários outros lugares. Tinha gente falando que encontrou ela lá na China, outros na Malásia, outros lá na Índia e até mesmo aqui no Brasil, por exemplo, lá no Pará. Só que nunca era uma foto diferente, de um ângulo diferente. Tirada por uma pessoa diferente. Se tratava dessa mesma foto, uma única foto circulando em vários lugares da internet. Ou seja, já temos uma pista falsa, de que muito provavelmente essa história tá mal contada. Alguma coisa aí não se encaixa, e é isso então que a gente tem que descobrir. Por mais que essa foto, galera, tenha bombado agora em 2020, existem alguns registros que ela foi publicada na internet antes mesmo de 2017. Sempre com alguma história diferente, dizendo que essa criatura apareceu em algum lugar. E no caso, em 2017, ela teria aparecido lá na Croácia. Ou seja, se ela aparece lá, aparece aqui, será que ela apareceu mesmo em algum lugar? De verdade, né? Ou será que isso é uma montagem, um bonequinho? O que é isso? O pescador croata confuso com sua captura. O pescador croata ficou mais do que surpreso ao ver a criatura incomum pescada perto do Drava. A imagem do animal estranho despertou um grande interesse nas redes sociais. Ainda não foi determinado qual animal está envolvido. Pescou esse bicho. Então, teoricamente, a primeira vez que ele apareceu foi através de um pescador que teria pescado essa criatura por engano. Sim, há 3 anos atrás. Olhando pra isso, não parece ser um peixe. Parece ser um ET, né? Uma criatura diferente. Tudo bem que essas membranas aí lembram um pouco, sei lá, um anfíbio. De anfíbio, de sapo. Sim, realmente. Mas então, que criatura seria essa? Mais uma vez, essa imagem é verdadeira ou ela é falsa? Porque eu nunca vi um animal assim na minha vida. Procurando um pouco a fundo, achamos um animal que se parece bastante com ele. No caso, um animalzinho, galera, chamado colugo. Deve ser a mesma espécie, porém esse da foto tá diferente, tá meio sem pelo. Acho que porque como ele encontrou na água, o bicho já tava, né, sei lá, descascado, acabou perdendo todo o pelo. Pra quem não conhece, galera, o colugo é um mamífero arborícola escalador. E ele também é conhecido como o lêmur planador. Pois ele tem umas membranas que funcionam como asinhas. Ele não consegue voar, mas pula de uma árvore para outra, podendo planar. E por mais que o animal bonitinho, ainda vivo, não se pareça muito com aquela criatura lá que foi encontrada, se a gente analisar bem, ela se parece sim, por incrível que pareça. Essa criatura possui 4 dedinhos, membrana, a pata alongada, também o crânio alongado. E até mesmo o zoião esbugalhado, que se você analisar, ambos possuem o mesmo olho. Porém, a gente não sabe ao certo o que aconteceu com esse bichinho para ele ter ficado dessa forma, sem pelo nenhum. E muito provavelmente, por estar tão diferente assim, esse colugo da foto talvez nem seja real. Todo duro, assim, aberto, né? Estranho. É. Com certeza deve ser um boneco que alguém fez para popularizar um animal bizarro ou desconhecido como um monstro, um ET, sei lá. Ou seja,
seja, eu acho que esse colugo aí nem é real. Mas foi baseado num bichinho que existe de verdade. Se esse é de verdade, se foi pescado, se esse é um boneco... Se é alguma espécie que sofreu algum problema genético, a gente não sabe. Mas com certeza não é nenhum ET e nenhum monstro. Nenhum chupacabra, galera. Tá mais para um colugo sem pele, que é um lêmure voador. Bom, então até o momento, para essa foto, a gente já conseguiu desvendar ela. E aquele outro vídeo que tá o bicho todo bravo, querendo atacar alguém? Esse, teoricamente, também seria a mesma criatura. É ele mesmo, pô, não voa. Coitadinho. Tadinho, né? Aí eles pegam, levanta ele, ó. Pegaram com o quê? Com a linha, sei lá, mano. Um anzol? Tadinho, bichinho, mano. É, tadinho, não tá fazendo nada, mano. Esse é o mesmo bichinho. E agora, nesse vídeo, ele teria sido encontrado na China. Em alguns comentários, a galera também tá dizendo que não foi na China, foi na Malásia. E a gente entra no mesmo quesito, né? Na mesma questão. Que a galera na internet distorce os fatos. Porque em um lugar tá dizendo que foi achado em tal lugar, e em outro tá dizendo que foi achado em outro. E aí a gente não tem como saber que história é a verdadeira. Mas a história verdadeira é que esse bicho também é um colugo. Não é um monstro que tá querendo atacar ninguém. É um pobre bichinho indefeso que tá ali no chão e alguém ainda amarrou uma linha, um anzol, não sei, pra judiar do bicho. Não sei também. É, pra gravar, pra ver. Que isso, gente? Que animal estranho. Mas era só jogar pra natureza de volta. Ou seja, então, não tem nada de bicho assustador. Acho que falta mais é conhecimento da galera, né? Mano, olha aqui, ó. Imagina, você tá no meio do mato. Estranho, mano, vai. Parece um bicho, um sapo com... Saruê, mano. Saruê com macaco, com... Com tudo, velho. Anfíbio, olha os bracinhos, sabe? Tipo... Aham. Aham. Ah, mas ele é mó fofinho, tadinho. É, então, tadinho. A foto talvez não era real. Mas o vídeo que a gente viu... É real. Certo. Se trata de um colugo ali. E tem mais outro vídeo, que agora seria os monstros aquáticos nadando e tal. Também é estranho te mostrar. Bicho, que é isso? Parece uns dragãozinhos, uns pato estranho. Estranho, né, mano? É. Aí você vê lá a primeira foto, um bicho com membrana. Primeiro vídeo, um bicho abrindo assim, todo estranho. Aí você vê isso aqui e você vai falar, que isso, né? Que criatura é essa que tá invadindo o nosso planeta? Olha lá. Ah, mas não é o mesmo, né? Não. Não, não. Parece mais uma raia, não isso, sei. Isso, parece que... mais uma flor aí, sabe? Mas é uma coisa diferente, né? Você nunca viu essa criatura na sua vida, já viu? Nunca vi. Pra poder, então, saber se esse vídeo se tratava ou não de colugos, eu pesquisei na internet vários vídeos, não consegui achar nenhum colugo nadando. Então a gente foi pesquisar alguns vídeos de morcegos aquáticos ou morcegos nadando. E por mais que um morcego nadando possa lembrar um pouco esse vídeo, a gente também chegou na conclusão de que não era um morcego. Então muito provavelmente também não era um colugo. Já que o colugo ele é todo esticadinho quando ele tá com os braços abertos. E esse aqui não. Ele fica, ele tem um movimento assim, sabe? Então o que seria isso? Que animal seria? Bom, galera, queremos dizer pra vocês que esse vídeo aqui não se trata de um colugo, ou seja, não é a mesma criatura do vídeo anterior. E nem da foto. Esse, no caso, já é um terceiro caso. Esse, no caso, se trata de um aplísia. Um animal parente das lesmas, também chamado de lebre do mar. É que, na só verdade, por causa das antenas. Tem umas anteninhas. É. Com o nome popular de lesmas no mar, esses animais são aquáticos. Mano, que bicho é esse, mano? Estranho, né? Estranhaço. Mas é aquilo, né? Sim, é aquilo mesmo. Dá pra ver. Olha como é que ela nada, né? Faz. É tipo uma borboleta, exato, né? Exato, aquática. É. Então, pra você que viu esse vídeo, que tava compartilhando com seus amigos que criatura era essa, agora você já sabe. Uma aplísia, um tipo de lesma do mar. E aquela primeira foto? Mostra aí na tela de novo. Essa daí, então, tá mais para um boneco. Um boneco de um colugo. Ou um colugo com algum problema, um colugo sem pele, esticado, duro, sei lá, embalsamado já. Balsamado? É, quando você já matou e já empalhou ele. Essa expressão é utilizada aqui pra comida? Não, pra bicho. É empalhamento. Ah, entendi. É embalsamado. É, na Itália é embalsamado. Falei em italiano. E aquele outro vídeo de uma criatura no chão, viva, mexendo, aquele sim seria um colugo real. Que é um mamífero planador. E até mesmo bonitinho. O bichinho é diferente, muitos com certeza não conheciam ele, mas ele não tem nada de monstro e com certeza não faz mal pra ninguém. E o último vídeo, que seria aqueles coluga, aqueles ETs... Nadando. Aquilo são as aplísia. Que é uma espécie de lesma do mar, ou também chamada de lebre do mar. E essa aplísia, acho que é um formato, aquele formato X, né? Porque as lesmas, às vezes, são mais lesmosas, né? É, com certeza. Sim. Essa daqui, ela parece mais uma... Uma flor, mano. Como é que você fala? Uma borboleta aquática. E de criaturas estranhas e desconhecidas, tem um monte. No caso, você tá falando de animais, animais, né, é isso. Porque essas aí, no caso, não tem nada de estranho e nada de sobrenatural. São apenas animais desconhecidos. Por isso que acabam fazendo esse suspense de o que será que é isso?
isso? Será que um monstro caiu do espaço, esse ET aí? Mas na verdade esses ETs são terráqueos, galera. São animais do nosso planeta. É isso então, espero que tenha ficado clara essa história. E você também tenha gostado. E se você aprendeu então mais com esse vídeo, deixa o seu like aqui embaixo. E não saia sem se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Siga a gente também no Instagram, tá aqui na tela. Aproveite e pegue esse vídeo e mande pra algum amigo seu lá no Instagram. Ou então compartilhe no seu grupo de amigos, da família, sei lá. Se tiver mais um tempinho nessa quarentena, assista outro vídeo. Ou aguarde o vídeo que vai sair amanhã. Faça uma maratona e relaxe com a gente, galera. Nós vamos ficando por aqui. Muito obrigado pela sua visualização. Isso é tudo, pessoal. Valeu!